Olha o Andrei, que já fez boas defesas. Com muita gente na barreira. O pessoal do Goiás também se intrometendo ali na barreira do Cruzeiro. Partiu para a bola, Felipe, bateu direto. Gol do Goiás, Felipe! Na cobrança de falta. Bateu rasteiro, colocado, teve o kick da bola. E essa não deu para o Andrei. Ele foi e não conseguiu fazer a defesa. Felipe! Goiás 1, Cruzeiro 0.